É o nosso sonho. Na realidade, eu vi ela com uma roupa assim, meio de camponesa, um vestido longo, bonito, de chapéu, e eu falei assim, nossa, essa mulher é linda demais. Chegamos aqui onde nós estamos agora. Mas aí ele tá sentindo assim, parece que tudo tá acontecendo muito rapidinho, né? Mas é um período assim, uma fase gostosa, né? Ele se tornou adulto e continua dependendo assim dessa amizade com Jesus, né? Aqui você já estava começando seu trabalho missionário, né? Então, lá. A cachorra que você já amou mais na vida. Você vivia inventando mil cores no cabelo. Impulsionava os meninos a sempre fazerem coisas diferentes. Eu sei que você passou muitas lutas e dificuldades para você alcançar o seu sonho. Mas eu sei que o sonho de Deus é perfeito. E esse momento vai ser perfeito na sua vida, quando você selar, né, a sua união com Samuel. E chegou o momento de você ser feliz de verdade naquilo que você sempre quis, que você sempre sonhou. Senhor, muito obrigado. Obrigado porque nós estamos em família. Nem Jesus. Eu não aguento mais de ansiedade, de felicidade. Só agradecer. Posso ir? Pode ir. Marcela, seja você esse semeador, essa semeadora. Semeia com otimismo, semeia com idealismo. As sementes vivas da paz e da justiça. Eu vou subir, amor. Thank you.
Obrigado pela oportunidade de eu ter essência de criança, ao voltar a acreditar no amor. Obrigado por ser paciente, atenciosa, obrigado por buscar o melhor para mim. Obrigado pela oportunidade de ter conhecido uma família tão linda, que são seus pais, o seu irmão. Obrigado por ter momentos tão únicos com vocês. Eu quero viver muito mais, então é por isso que eu quero estar para você com sempre. Eu quero viver muito mais milagres. Na criação, o que Deus formou de mais bonito foi a família. É verdade. E a gente vai continuar isso juntos. Amém. Viu? Meu sonho. Ver isso neste momento, Marcela. Quero no fundo do meu coração te pedir algo muito especial, porque eu nunca pedi nada pra você, somente. Eu. Por isso, Marcela. Você, olha ali, aceita casar comigo, ai, amor? Meu Deus, que lindo! Aceita, amor. Aceita, amor. Sim.